Mas agora quem é que faz isso? Cuidado com essa carrinha. Quem é que faz? Sim. É a gente. Está bem, mas não tens um método metido nisto? É uma létima genra. Ah. Létima genra que faz, uma gíria. Não, não. Se for lá daquele posto, a gente descansa. Só, aquele era o trilho. O que fez fazer isto tudo? É uma cabra que está inteira, não? Aquilo é um bolo, aquilo é um bolo que foi apanhado na serra. Eu vou arredar aquele papel. Não, deixa estar, não está, não está, não. Não é preciso. Eles vão ter aquelas coisas para aí. E as pessoas já cheiram. Estava aqui engatado, mas eu toquei. E disse, olha, se calhar fica para um jeito, para uma neta. Depois a minha filha estava aqui. Bati muita coisa aqui, a minha filha também tem as mosquinhas lá no solto. Mas era para uma neta. Estava a correntar. Não, não, não. As máquinas, as máquinas. Sim, as máquinas. E eu apanhei, eu hoje estou-se para olhar primeiro, e sabia como é que tudo isso. E com o meu pai, sabia, estou a ver que tudo, como é que se mostra. Como é que se engata os bois, olha, os bois eram engatados naquelas solas, aquelas cobrinhas que estão ali, olhava as espinhas, a parede cantava bem o olho do trilho e ficava no chão e ia-se mexendo com aquelas peculhas. Quando arredou, a direita, para os trilhos iam passando de roda, sempre de roda, e tinha um ou dois sempre a direita ali. Estou falando, meu pai, a gente está com os bois pegados no sumo de calor. E depois os bois na cagada, no trilho, a gente tem que estar atentos para parar. E meu pai, epa, acorda, que eu fico olhando quando a gente arredou para nós. Epa, olha os bois, mas tinha que ser assim. Não, hoje não era. Tinha que ser, meu pai, tocava na gente, estou procurando bois. Eu que fiz isso para cá. Chega a gente com a gente de olhar a mim, que era de Napá. A charrua. Qual é a meia quarta? Era de Napá. A meia quarta é esta. Ah, é que a gente vendia esta. Esta é uma quinha. Esta é uma quinha. Eu que fiz isso tudo, por medidas velhas, eu fiz isso tudo. Vou ter que ir para um gente. A banda está a fotografar isto. Isto também era aqueles rins também, fortalhados de matadouro, da Baía da Vaca. E eu que fiz estas canguinhas. Eu que fiz isto também. Ah. Mostrou? É. Aqueles não, deixa-me tentar fazer uma aberta para dizer. É, afinal, ainda dá tempo para ir aos touros e tudo. Ah, tem um bocado de coisa, eu nem esqueci isso. Também é só se ser um bocadinho para baixo. Não, se for bom, mais morro nós, ainda vou. Ah, não é? Se for, mais morro nós, ou o mandete. Mas o mandete, depois que está a gente do rapaz novo, não. Não dá. Não dá. O seu irmão que idade tem? É mais novo que eu, é mais novo que eu, 14 anos, está com 70. Opa! É 70, eu fiz 84. É dos mais velhos, senhor? Ou ainda há mais? Abaixo mais velho. E ainda está vivo, mais bem também? Já morreu, só está vivo é este e tem 6. Minha irmã, só tinha uma irmã, era acima dele. Mas agora já. Thank you.
Oh.